Fala pessoal, tudo bem? Eu sou Igor Silva, esse é o canal Enigma do Oriente e vocês são os melhores inscritos do YouTube. Bom, sem mais delongas, participe da nossa promoção onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Olha o homem aí. Recado do Senhor José Pelintra para sua vida. Mentaliza a sua vida e vamos ver qual é o recado. Mentaliza a sua situação. Deixe o seu nome para o cesto de orações para que o Senhor José Pelintra abençoe seus caminhos. Vamos ver quais são as revelações do seu Zé para sua vida. Opção 1, baralhinho branco. Opção 2, o baralhinho roxo. Opção 3, o baralhinho azul. Opção 4, o baralhinho marrom. Para quem escolheu a opção do baralhinho branco, opção 1. Se não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, tá? Saravá, seu José Pelintra, muita luz e gratidão, meu pai, por tudo que o Senhor faz em meus caminhos, em minha vida. Que abençoe a todas as pessoas que estão vendo esse vídeo agora, seu Zé. Bom, vamos ver o que o seu senhor José Pelintra quer dizer para você, tá bom? O canal, você já sabe, né? É o Enigma do Oriente e eu sou Igor Silva. Saravá, seu José Pelintra. Qual o recado do seu José Pelintra para você? Seu Zé sabe, né, o que você está precisando no momento. Eita, recado forte, tá, pessoal? O que que o seu José Pelintra fala aqui? Presta atenção. Ele fala, meu filho ou minha filha, a pessoa que você ama é uma pessoa que você vai ter uma família, vai ter uma estabilidade. Apesar da dificuldade, essa pessoa vai voltar a falar com você. Vai te mandar mensagem porque está nos seus caminhos e existe amor. Tenha fé, acredite que sua vida vai passar por uma transformação. Primeiro recado que o seu José Pelintra trouxe para você. Não tenha dúvida, seu José Pelintra, o lado espiritual está trabalhando na sua vida. Tenha fé, acredite. Olha, é o homem que está falando, hein? Segundo recado do seu José Pelintra fala, para você que tem alguém nos seus caminhos, tá? Essa sua família não vai se desestabilizar. Seu José Pelintra manda te falar isso. A harmonia, a segurança vai vir ainda. Sua família não vai ser desfeita. Essa dificuldade vai ser superada. Acredite na espiritualidade. Acredite na sua força. São José Pelintra fala que não perca a esperança. Trabalhe duro que você vai superar esse obstáculo. Seus caminhos estão abertos para o amor, tá? Com essa pessoa haverá uma transformação, ok? Pode ter certeza que a sua vida vai sofrer mudança. Você vai conseguir seu objetivo. Ok? Canal Enigma do Oriente. Bom, esse foi o recado do seu José Pelintra, tá bom? Para quem escolheu a opção número 1. Saravá, seu José Pelintra. Para quem escolheu o baralhinho número 2, recado do seu José Pelintra para a opção número 2, ok? Vamos ver aqui o baralhinho roxo, qual o recado do seu José Pelintra para você? Saravá, seu Zé, qual o recado para quem escolheu a opção número 2, o baralhinho roxo? Recado do seu José Pelintra. Muita gente sofrendo por amor, né? Bom, o senhor José Pelintra manda dizer para você o seguinte, que escolheu a opção número 2. Meu filho ou minha filha, seu presente foi aceito, a pessoa vai voltar para os teus caminhos. Você que fez feitiço, fez magia, fez algum trabalho, seu José Pelintra está falando que foi bem aceito, tá? Essa pessoa vai regressar. Aprenda a esperar, que não é o tempo que você quer. É o tempo da espiritualidade. Mas você pediu, você vai ser atendido. Pode esperar. Essa pessoa volta, essa pessoa vai marcar um encontro com você. Vocês vão ter uma oportunidade de conversar. Essa pessoa tem amor por você, tem sentimentos, tá bom? Seu José Pelintra fala que ela já está pensando em você. Então, tenha calma. Pediu, aguarda, ok?
Segundo recado aqui, seu Giuseppe entra falando aqui também, ó. Uma pessoa que você está pensando muito, essa pessoa entende-se que é um novo amor que vai vir para você. Você já tem uma projeção de um amor que você quer. Você já pensa numa pessoa, você está pensando no amor. Muitas pessoas aqui estão pensando numa família, estão pensando em ter uma pessoa. Esse amor vai chegar, a espiritualidade está trazendo para você. Você conhecendo uma pessoa que vai mudar a sua vida. Vai ser um encontro inesperado, tá? Você vai fazer uma coisa que você não tem o hábito de fazer e lá você vai encontrar o seu novo amor. Ou seja, você que está querendo um novo amor vai sim acontecer. Seu Zé Pelinda manda te dizer isso. Bora lá, seu Zé. Canal Enigma do Oriente. Participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. Opção 3, o baralhinho azul claro, para quem escolheu a opção 3. Vamos ver qual é o recado do Sr. Giuseppe Linta para você nesse momento. Mentaliza a pessoa que você gosta e vamos ver quais são as revelações do Sr. Giuseppe Linta para sua vida. Mentaliza aí, por favor. Saravá, seu Giuseppe Lintra. Bom, vamos lá, pessoal. Seu José Belintra fala o seguinte para você, presta atenção. Quem está com uma causa na justiça, você vai ter que fazer um acordo para resolver essa situação, tá? É uma situação que você vai resolver, vai valer a pena para você, vai trazer um equilíbrio. Mas aqui vai vir um acordo na justiça, onde você vai ser beneficiado. Dependente da área que seja seu problema na justiça, seu Zé está tomando conta, você não vai tomar total prejuízo, ou você não vai ser condenado, ou você não vai ser preso, ou você não vai perder valores financeiros. Haverá um acordo aonde vai valer a pena para você. Seu Zé Pelinho está tomando conta. Tire isso da sua cabeça, tenha fé que você vai receber uma boa mensagem. Segunda situação que seu Zé manda te dizer. Quem está querendo ir para uma entrevista de emprego, você vai ser chamado, porém... Para de pensar que você não vai passar, entendeu? Tira esse pensamento negativo. Você vai iniciar um novo ciclo, onde seus caminhos vão ter prosperidade. Eu vejo você tendo aqui felicidade nos seus caminhos. Tire as dúvidas, deixe de ser negativo. Vai chegar uma mensagem boa para você na área financeira. Um novo ciclo na sua vida. Você tendo uma transformação, você tendo sucesso na sua vida, tendo uma estabilidade financeira, ok? Gratidão, gratidão, gratidão. Mandou falar mais uma coisa aqui. Seu Zé Pelinda está falando que não é porque você não conseguiu encontrar uma pessoa que você deseja que tudo acabou. Tudo no seu tempo. Essa pessoa está pensando em você e vai se comunicar. Eu ia fechar o baralho e ele mandou falar isso, hein? Desde já agradeça e coloque o seu nome, agradeça o seu Zé pelas mensagens que aqui ele está trazendo para você, para acalmar o seu coração. Salve, senhor José Pelintra. Vamos ver aqui agora a opção número 4, tá bom? Com o senhor José Pelintra. Deixe o seu nome, deixe as suas afirmações para que o senhor José Pelintra traga para você, realmente, aquilo que é seu por merecimento. Salve, seu Zé. Vamos ver aqui qual é o recado do seu Zé na opção número 4. Revelações do seu Zé Pelinta para sua vida. Revelações urgentes, né, seu Zé? Bom, vamos lá. O senhor José Pelinta fala o seguinte para você que escolheu a opção número 4. Se você for leal à espiritualidade, se você for leal com a sua fé, você vai colher o que você está pedindo há bastante tempo, tá?
você vai conseguir sim estabilizar a sua vida financeira. Vem aqui uma prosperidade na sua vida financeira, onde você vai ter um equilíbrio. Quem está desempregado vai chegar ao emprego. Sua vida financeira vai ter uma estabilidade. Esse momento ruim que você está vivendo vai ser cortado, vai vir um novo ciclo, uma nova oportunidade. Sua vida vai passar por uma transformação, onde a sua vida financeira vai ter uma estabilidade. Pode acreditar no que eu estou te falando. Segundo a revelação do Senhor José Pilintra, uma pessoa que você não vê há muito tempo, essa pessoa se movimentando nos seus caminhos, tá? Ou uma pessoa do seu passado que vai demonstrar algum tipo de sentimento por você. Vai demonstrar algum tipo de carinho, alguma coisa, aonde você vai sim pensar, você vai sim colher algum tipo de segurança, de estabilidade. Essa pessoa vai chegar no momento que você está debilitada, ou debilitado, que você está com o coração um pouco vazio, e você vai se interessar por essa pessoa. É uma pessoa amiga, uma pessoa que você já conhece. Vejo total, total oportunidade de vocês ficarem juntos, tá? Essa pessoa vai mexer com você, por quê? Ela vai estender a mão para você, ela vai vir como uma amizade, e daí algo pode acontecer e é muito bom para você. Outra situação aqui é que o seu Zé manda te falar o seguinte: para você que quer um novo amor, tá chegando o momento de você conhecer essa pessoa. Esse novo amor está chegando, tá bom? Veja que você vai conhecer essa pessoa num lugar onde você frequenta, um lugar que você vai repetidas vezes, tá? Um lugar que você está sempre lá, você vai conhecer o seu novo amor, tá bom? Seu Zé manda te falar isso. E vai ser uma união verdadeira, um amor verdadeiro. Desde já, agradeça ao Senhor José Pilintra e coloque nos comentários, tá bom? Toda a sua fé, sua dedicação ao Senhor José Pilintra, para que ele traga para você tudo que é seu por merecimento e gratidão.